Como que? Mas como? Só vou usar. Ah. Tchau, sai pra falar, tá louco? Sim, bro, é como usava. É. É só fazer 1.600 e tal. Bem. Não, isso é investimento. Não é investimento. Montado de ter 3 pau. Se mambo cair até aqui, Três pau. vai ser 3 pau hoje. Próximo mapa. Eu vi o salário do pessoal. Então, ah, sim. Vamos que vai dar terra ainda. Olha isso. Jan Pintex. Jan Pintex. É pra você, moça. É, foi nas caras. Oi? Ai, fora, você tá um peixe, né? Que tão sempre peixe. Não, tá de graça aí, vazou. Vazou na banda. Oh, foi quando? Semana passada. Semana passada? Yeah. Ok. Foi levar o óbito, os mamos do quê? Do, a roupa do avô. Esses mamos aí. Yeah. Levou o óbito aí. Levou o quê? Levou o óbito, da forma que eles falam. Levou o óbito, já que não estavam aqui. Ok. Yeah, então tem que levar o óbito, não sei, levar o quê e quê. Yeah. Yeah, é assim. Yeah. Bom, mas eu pensei que hoje já não é public holiday, che. Oi? Pensei que não é public holiday. Tipo Sandai, hein? Ah! Tipo Sandai, ó. Hoje tá tipo Sandai. Yeah, a street bem calma. Yeah. Yang Pintex. Ah, não, tá aqui. Eu vou tomar contigo, amigo. Fiz o quê? Não, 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 não,